sexta-feira. Olha só como é que eu tô. Estamos com um belo final de semana. Quero agradecer desde já a sua audiência, você que me assiste pelo canal 10.1 e também pelo Facebook, meu povo. Deixa eu dizer uma coisa pra você. Vai lá no Facebook e compartilha com todos, né? Compartilha com todos. Diz que o programa de uma audiência neste horário já está no ar. Programa na mira. Vai lá, ó, pega aqui, ó. Tá no Facebook, na nossa página, na TV em Tempo. Ó, tá aqui, ó. Tá certo? Aí compartilha a live com todo mundo, meu povo. Vamos fazer todo mundo ter conhecimento de quem é o Na Mira, de como é o Na Mira, que é o programa bem, bem informado pra você, tá certo? Mas olha só, tanto, né? É tão informativo, nós temos tanto compromisso com você que a gente traz informações e os detalhes aqui sobre tudo que acontece referente à segurança pública. E olha só, um homem de 22 anos foi preso por estuprar uma adolescente. Acabou que tá aqui atrás de... Meu Deus do céu! Gente, mas é feio, hein? É feio. Meu Deus! É muito feio. Ele foi preso, minha gente, por estuprar uma adolescente. O crime aconteceu lá no município de Rio Preto da Eva. Isso mesmo. Ai, tira ele da tela. Coloca o nome das cachoeiras com a informação, vai. A polícia prendeu Rafael dos Santos Oliveira, de 22 anos, suspeito de ter estuprado uma adolescente de 12 anos no ramal do Manápolis, zona rural de Rio Preto da Eva. Segundo informações da mãe, ela voltava do Réveillon quando pegou Rafael em cima da garota já despida. Após ser flagrado pela mãe da vítima, ele fugiu do local em direção à mata e se escondeu. Ela procurou a delegacia para registrar o ocorrido e a adolescente foi encaminhada ao IML para fazer corpo de delito, onde constatou que houve conjunção carnal. Foi então que a polícia começou a fazer buscas por Rafael na comunidade e ele foi encontrado na manhã desta quinta-feira numa casa onde morava com o irmão. Ele foi detido no 36º DIP e vai responder pelo crime de estupro de vulnerável. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigado, homem das cachoeiras. Meu Deus. Mas é feio, gente. Vou nem olhar. Tá feio, hein, filho? Pelo amor de Deus. Vem pra cá comigo. Coloca a tela do Namira aqui. Coloca a tela. Tira esse homem feio daqui. Deixa eu dizer uma coisa pra você. A gente atende o pedido da população. É sempre que você precisar divulgar se algum familiar tá perdido, se seu veículo foi roubado, se o celular foi roubado, se você tem conhecimento de quem... de quem quer que seja, ou não, manda pra gente, que a gente vai divulgar aqui. O nosso compromisso é com você que está aí do outro lado. Tanto que, olha só, meu povo, o motorista de ônibus teve o carro dele roubado, entrou em contato com a nossa produção, né? Ele mora lá na zona norte de Manaus, e a gente foi lá, atendeu ali o pedido dele e traz os detalhes sobre como aconteceu, né? E sobre os detalhes do carro também. Quem traz essas informações aí é o Vanderlei Modesto, o homem do sapato azul, aqui na tela do Na Mira. Estamos na rua Plínio Paiva, Riacho Doce 3, e aqui eu achei uma lata de sardinha. Faz tempo que eu não como sardinha, rapaz, sardinha com arroz, mas eu não tô aqui pra falar de sardinha, não. Eu tô aqui pra falar de um roubo que aconteceu dia 23 aqui nesta rua. Este carro que você está vendo aí, um Gol Carachata, você pode dizer assim, pô, mas um carro velho, velho pra ti. Mas pro dono, o valor sentimental é muito grande. O carro tava parado aqui onde tá esse Chevette. Cláudio, esse carro, que ano ele era? Que ano ele é, aliás? 95, 96. É um Gol Carachata. É um Gol Carachata, placa, JWS 8540. Conta pra gente em detalhes o que é que aconteceu, na verdade. Eu contei aqui, mas o caso aconteceu foi contigo. Me fala aí como é que foi. É, a situação foi que eu deixei o carro estacionado aqui, na frente onde está esse carro aqui, o Chevette, né? E cheguei do trabalho no domingo. Aí quando foi à noite, eu parei o carro aqui. Quando eu acordei, já não estava mais o carro. Fiz o boletim de ocorrência e... até agora nada, né? Quem encontrar o teu carro, entrar em contato com quem? Pode estar o contato, né? 99-94-7739. É o meu telefone de contato mesmo. É um carro que eu utilizava para sair do trabalho, porque como sou motorista de ônibus, saio tarde da noite, né? E agora fica difícil até para mim poder vir para casa. Ô, vagabundo! Presta atenção! Não é para ti não, pai. É para cá. Pra... Hã? O quê? Falando contigo não. Vagabundo, mas não é tu não. Vagabundo é o cara daqui. Ô, vagabundo, presta atenção. Devolve o carro dele.
porque a polícia está atrás de ti. E a partir do momento que tu apareceu aqui na tela do Namira, tu vai ficar na mira. Devolve o carro. Diz onde está o carro. Se tu aparecer, não, só abandona o carro. Que a gente encontra, que a polícia encontra, tá certo? Mais uma vez o telefone. 99-94-7739. Quem souber onde está esse carro, liga para esse número. 99-94-7739. 99-94-7739. O seu nome vai ser mantido em sigilo. As imagens são de Shell. Reportagem de Vanderlei Modesto, homem do sapato azul, voltando para a lata de sardinha, que eu gostei. Devolve o carro, viu? Sou Vanderlei Modesto, homem do sapato azul, para o programa Na Mira. Obrigado, Vanderlei Modesto. Estou aqui com o Larry Go. Para quem não sabe, Larry Go é o multiuso agora. Meu. Ele está em todas as câmeras. É, o Larry Go está conosco agora, está entre nós. Manda em tudo. Marcão, abre na tela aí, por favor, a imagem do nosso querido golzinho. Deixa eu dizer uma coisa para você, gente. Se você tiver seu carro roubado, teve seu carro roubado, não encontrou ainda, manda para cá, porque eu tenho certeza que segunda-feira, este carro vai ser encontrado e nós vamos mostrar aqui. Vou fazer questão de mostrar aqui no Na Mira que este carro foi encontrado. Tá certo? Olha só, qual é a placa, Luiz, desse carro que eu quero saber para eu poder ajudar? Coloca aí na tela também, Marcão. Tá aí, ó. JWS 8540. É um Gol prata. Tá certo, meu povo? Então, vamos ajudar a esse homem, né, encontrar o seu carro, o proprietário encontrar esse veículo. Meu povo, eu vou para um rápido intervalo, daqui a pouco eu volto, viu? Não sai daí, não.